Feira Santa, vamos apoiar os músicos lá da banda. Eu não pensei duas vezes. E aqui estou eu. Ok. Valeu pelo help. Vamos fazer um pequeno cheirinho, né? Yeah. Acho que vocês conhecem essa música, Sara Tavares. É assim. Se mais está em inglês, I love you, I need you. E quero dizer também em português, te amo, eu te preciso. E não há nada que me faça mal, mas hoje é tudo igual. I know you can understand me. Eu gosto muito de ti. You know I love you, I love you, I love you. I really love you, I love you. You know I need you, I don't live without you. Não há ninguém como tu. Até ninguém se magoou. Obrigada. Canta já também um som ou não? Não canta uma música tua?